Fala guerreiros, boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos a mais um livezinho aqui do canal do Farias. Pra quem tá chegando agora e não conhece, prazer, eu sou o Farias. Eu falo isso, rapaziada, porque a live vai ficar gravada, né? Depois o cara chega e aí tá aí perdido, não sabe quem eu sou, né? Então, seja bem-vindo, boa noite a todos, boa noite torcedor do Flamengo, boa noite meu peixe. Salve JP19, salve Gabriel 2.0, João Alves, Ibson Will, Kaique Cântico, Davi Silveira. Rapaziada, tá notificando pra vocês, tá? Eu acho que não foi notificada essa live, hein, mano? Eu acho que essa live não tá notificando, hein, mano? Tá bugado? Pera aí, só postar isso aqui no Instagram. Aí. Tá bugando? Como é que tá? Dá moral aqui, né? Vou dar uma moral aqui, cara. Rapaziada, vamos lá, né? Começar. Rapaziada, vamos lá, né? Começar. Como é que tá saindo o áudio aí pra vocês? Tá saindo bom o áudio? O que é que tava bugando? É a imagem? O que é que tava bugando aí, hein, Davi? Tu falou? O que é que tava bugando? Fala aí pra mim. Farias, na semana zero ainda posso ser dispensado? Sim, cara, ainda pode ser dispensado na semana zero. Já fiz vídeo falando sobre isso aí, fiz não? Se não fiz, eu vou fazer ainda. Semana zero pode sim ser dispensado, tá bom? Tá bom o áudio? Tá no padrão? Tá normal? Tá ótimo? Seu Kuma na madeira, caralho, velho. Olha o nome do infeliz, mano. Seu cu na madeira. Mano, quem aí foi notificado pelo YouTube? Eu acho que o YouTube não tá notificando, hein, cara? Ai, ai, cara, esse YouTube, hein, mano? Pra mim chegou a notificação. Mano, quem chegou pela notificação, deixa o like aí, beleza? Que é pro YouTube começar a entender que a live é relevante, né? E começar a notificar as pessoas aí, beleza? Fui notificado. Foi notificado também. É estranho, né, mano? Geralmente notifica geral aí, ainda não tem ninguém. Será que é porque eu abri mais tarde do que o comum? Salve, Thales. Tamo junto, meu peixe. Como é que você tá? Fiquei na reserva. Posso ser acionado. Tem um peixe cabo. Ele pode me ajudar? Mano, eu não entendo vocês, cara. Na moral mesmo, eu não entendo vocês. Quantos vídeos eu tenho que fazer? Quantas vezes eu tenho que falar? Eu tenho que... Eu vou fazer aquele... Naquela negócio que é um desenho, tá ligado? É um desenho pra vocês entenderem. Mano, tu tem um peixe cabo. O cara tem um peixe. Aí ele esperou ser dispensado ou ir pra reserva pra poder acionar o peixe. Tipo assim, por que tu já não chegou nele? Ei, peixe, ei, cabo, eu quero entrar, quero servir, tá aqui meus documentos, esse é meu nome completo. Aqui o meu cão aí, ó, mandar a foto pra ele, tá dando? Tem como o senhor me ajudar, me segurar lá dentro, tá entendendo? Já chega junto, mano, não precisa, perde tempo aí. Ah, falei, será que eu falando com ele, ele consegue, mano... Se tu tivesse falado com ele antes, já tivesse na cola do homem, né? Tinha nem acontecido, mano, esse incidente aí, tá ligado?
Quem tem peixe, mano, já tem que chegar junto mesmo, cara, tá ligado? Peixe serve pra isso, mano, pra fortalecer, pra segurar, pra engajar, pra prorrogar o tempo de serviço, pra segurar o cara, pra ajudar. É pra isso, mano, tu tem um peixe, tá ligado? E aí esperou ir pra reserva e tá esperando aí a boa vontade deles lá pra poder. Aí é foda, né, mano? Já falei pra vocês, mano, que a concorrência. Tipo assim, tu fala assim, ah, o meu peixe é um cabo, será que se eu falar com ele? Mano, já. Enquanto tu tá esperando falar com ele, né? Já tem 20, 50 da tua turma que já falaram com os peixes dele lá. E tão lá, tá ligado? Ué. Boa noite, Janderson, beleza, meu mano? Como é que você tá? Como é a base administrativa? Mano, não sei te explicar com exatidão como é a base administrativa, tá ligado? Mas deve ser igual outro quartel, mano. Várias seções, tem o PO, tem a garagem, tem a parte administrativa, tem a parte dos guerreiros, né? Que tira serviço. Igual todos os quartéis, mano. Nada mudou. Mas com detalhezinho e tudo mais, até porque eu não servi na base administrativa. Eu servi no quartel administrativo, tá ligado? Mas não foi na base, base. No meu quartel, na minha região também tem uma base administrativa. E lá é mais papelada, tá ligado? É mais papelada mesmo, os caras resolvem, pá. Mano, quem tá falando, eu vi aí, ó, baixa qualidade. Quem tiver com baixa qualidade, você clica uma vez na tela, né? Se você tiver pelo celular, clica uma vez na tela, vai aí em detalhes, no negóciozinho de configuração, vai em qualidade e bota 1080p60, beleza? Que aí vai aumentar a qualidade aí da imagem. O cara falando aí, ah, a qualidade tá ruim. Não é que tá ruim, mano, é porque eu acho que é a tua internet, tá ligado? Aumenta aí a qualidade que vai ficar padrão aí, mano. Inclusive, mano, eu vou começar a investir melhor, né, na qualidade da live, rapaziada. Tanto na qualidade de áudio quanto na qualidade mesmo audiovisual, né, cara? A qualidade vocês veem aí, eu faria isso. Ok. Fala, Farias, irmão. Quinta-feira começou Ordem Unida. Até o tal, né, mano? E uma galera foi dispensada. Segunda-feira pediram pra levar a declaração da conta corrente do banco. E vai ter oficina de habilidade. É bom isso? Sim, cara, é bom, cara. Você faz parte aí. Você tá fazendo parte do processo da seleção complementar. Faz parte disso aí, mano. É igual eu tô fazendo os vídeos no canal, mano. Tá acompanhando? Se estiver acompanhando os vídeos do canal, eu tô falando sobre isso aí, beleza? É Ordem Unida, tal, talo. É corneta. É toque do bumbo. Inclusive, eu fiz um vídeo aí. Se... Mano, por que tá notificando duas vezes, cara? Duas vezes notificando por quê? Esquisito, hein? Obrigado aí quem se inscreveu. Não deu nem pra ver, mano. Fala, irmão. Foi quinta-feira, eu já respondi, né? Isso aí. Segunda-feira já começa a semana zero. Segunda-feira? Segunda-feira, dia 13, já começa a semana zero, não é dia 20 não, cara. Tem certeza? Dia 13 ou dia 20? O bizu é semana zero, né, cara? Então não é uma semana não, então é duas semanas zero, né? Você vai começar segunda-feira, dia 13? Um HAE. As Farias, fiz esses conscritos de 2004 são os artistas. Dia do TAF, foram de bermuda e camisa. Adivinha onde eles fizeram TAF? Correndo em volta pra casa. Os artistas mesmo, viu, cara? 35 fleca, 40 abdominal, 2 km, 12 minutos pra passar no TAF da aeronáutica. Pô, meu parceiro, a aeronáutica já sabe, né, cara? Infelizmente, a aeronáutica e marinha do Brasil não tem bizu, cara. Esse cara é muito privado, mano. A Marinha do Brasil no YouTube mesmo, cara. Não tem quase nada da aeronáutica, né? Aeronáutica e Marinha do Brasil. Quase ninguém fala nada, mano. E quem faz vídeo, mano, sobre aeronáutica e Marinha do Brasil, quase não dá nada também, porque é bem pouquinho comparado ao Exército, né? O contingente do Exército Brasileiro é gigantesco, cara. Comparado ao Exército da Marinha, tá ligado? Então, não sei como é que funciona o TAF deles lá, meu peixe. Farias, tem um curso de primeiros socorros. É bizu, mano. É bizu pra caralho, mano. Quem aí tá na seleção complementar prestes a começar a semana zero, digita eu, que eu quero pagar alguns bizus pra vocês aqui, beleza? Pra essa galera que tá aí na semana zero. Infelizmente não deu pra me gravar vídeo essa semana, né? Por conta da correria e por falta de organização do Farias, mano. Eu fico puto, rapaziada. Na moral mesmo, eu fico puto quando eu não consigo fazer algo, sei lá, cara, por motivos externos ou por má organização minha, mano. Eu fico puto pra caralho, velho.
Esses dias aí, mano, eu faltei gravar duas vezes, né? Tentei por tudo gravar pra postar vídeo, mas não foi, cara. E a minha meta, né, esse mês aqui era gravar um vídeo e um shorts. Um vídeo e um shorts. Um vídeo e um short. E não fiz nada, cara. Eu. Sei nem quando começa a semana zero de Thompson. Quero pagar aqui alguns bizus pra vocês, beleza? Nós vamos ver aqui na tela aí do computador pra todo mundo ficar visurado, beleza? Quem tá aí na seleção complementar. Eu ainda vou na segunda no quartel. Rapaziada, vou abrir até o Pint aqui. Pint. Hoje eu vou pagar os 5 bizu. É o mesmo bizu que eu paguei em vídeo, beleza? Mas eu sei que vocês não assistem muitos vídeos do canal, né? Aí eu vou pagar aqui em live, certo? O bizu em live. Pra vocês se bizurarem. E aí, quem perdeu a live depois vai acompanhar aí no off, beleza? E aí eu vou pagando o bizu e tirando as dúvidas de vocês. Pode ser? Então, vamos lá. Vamos dar aqui a câmera aqui e vou acompanhando o chat aí, certo? Vou até aumentar um pouquinho mais aqui, ó. A câmera aqui pra vocês verem o Farias. Beleza? Rapaziada, 5 bizu que eu quero pagar pra vocês que estão indo pra semana zero agora, 2023. Cara, quem tá indo 2023 aí, digita eu. Então, 5 bizu que se você chegar com esses bizus aí, com certeza vai ajudar demais. Se eu soubesse esses bizus, cara, ia me ajudar demais no meu ano. Eu passei um perrenguezinho, cara, pra aprender, mas aprendi e tô vindo aqui compartilhar com vocês, beleza? Então, o primeiro bizu que eu quero pagar aqui, que com certeza muitos de vocês já estão passando ou vão passar, mas eu vou pagar o bizu da mesma forma, é o quê? Ordem Unida. Quem aí já tá fazendo Ordem Unida? Ordem Unida. Quem aí já tá fazendo Ordem Unida? Digita eu, que eu quero saber. Ordem Unida, primeiro bizu aí, né? Ordem Unida, primeiro bizu pra você que tá indo pra seleção complementar é foda, né? Pra semana zero, presta a incorporar. Ordem Unida. Vocês já estão fazendo Ordem Unida, Cauã? No exército dá pra ser piloto de avião? Concursado sim, né, cara? Se você estudar pra ser piloto de avião, sim. Agora, como recruta, entrando pro serviço militar obrigatório, sem fazer prova, sem estudar, sem fazer inspeção de saúde, sem nada, aí não dá não, né, mano? Tu tem que estudar pra isso, tá, Jantes? João Antes. Base aérea de Belém. Ordem Unida. Vocês têm alguma dúvida sobre Ordem Unida? Quem tiver dúvida sobre Ordem Unida, comenta agora que eu vou pagar o bizu. Depois que eu passar pra segunda aqui, não vem negócio de Ordem Unida, que não faz, não sei o que. E se tiver dúvida, eu já vou pesquisar aqui no YouTube, vou mostrar pra vocês, vou responder a dúvida de vocês e já é. Passa o bizu, pois qual a sua dúvida? Me comente aí, qual a sua dúvida? O que é que você tem dúvida de Ordem Unida? Quinta-feira, o quê? Passei no teste de habilidade e eles deram um papel pra trazer meu título de eleitor e tipo sanguíneo, conta bancária, etc. Sabe me dizer se eu passei? Que cântico, cara. Tu não tá nem acompanhando os vídeos do canal, pô. Canagem, né, Kaique. Tá nem acompanhando. É Kaique, né? Kik não, né? Foi mal, mano. Tu não tá nem acompanhando os vídeos do canal, pô. Mano, você ainda tá na seleção complementar, mano, tá ligado? É normal isso aí, mano. Normal. Só tá dizendo, depois que você passou, passa semana zero, que é esses bizus que eu vou pagar agora, quando eles falarem, ou quando tiver chegando em março, beleza? Aí sim, quer dizer que você passou, né? Até não, até isso aí você ainda tá na seleção complementar. Então vocês não têm nenhuma dúvida sobre Ordem Unida, é isso? Não deu nem pra ver aqui que o chat passou aqui já, beleza? Rapaziada, quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo, beleza? Eu tô um pouco, né, cansadinho aqui, que eu peguei só o dia todo aí, beleza? Mas mesmo assim, tô fazendo a live pra pagar o bizu pra vocês. Quem tava esperando a live de ontem, é porque eu não vou folgar ontem, né? Amanhã. Quem ia estar esperando aí fazer live amanhã, infelizmente eu não folguei, não vou folgar amanhã, tô folgando hoje, né, no meu outro trampo. Faço um resumo, o que é Ordem Unida. Então vamos lá, ó. Pagar o bizu aqui pra vocês, ó. Rapaziada, quem tá chegando agora aí, beleza? Deixa o like, fortalece, mano. Só deixa o like aí pro YouTube começar a recomendar. E aí já era, beleza? Ó, vamos lá. Ordem Unida Exército Brasileiro. Pra vocês pegarem o bizu. Vou desligar aqui a cachorrada dessa música aí pra vocês me ouvirem melhor. Fala, galera, beleza?
Aprenda em 4 minutos, ordem unida. Beleza, vamos dar sequência ao nosso vídeo. Galera, o vídeo de hoje é um vídeo correto, vai Vou até aumentar aqui a velocidade. Mano, o ser Paulinho Taylor, eu pontuado. assisti ele nas antigas, mano. Salve pro Paulinho Taylor aí, Vocês mano. podem acreditar. Os seus pés têm que estar abertos. Ordem unida, né? Vamos lá. Antes que esse é um ótimo vídeo, vocês já assistiram esse vídeo aí? Antes de começar o vídeo aqui de vez, eu queria pagar o aviso pra vocês o que é ordem unida, né? Ordem unida, rapaziada, serve pra quando você tiver com a tropa, que tá lá, todo mundo unido lá, né? E aí vai vir um comando pra todo mundo seguir o padrão, beleza? Então vamos lá, tá todo mundo junto. Não vai ter como você da tua cabecinha aí, nessa cabecinha bonitinha que tá assistindo o Farias agora, né? Tá assistindo com os olhos, mas tá pensando com a cabeça, né? Inclusive, já deixa o likezinho, deixa o like aí, chat. Então vamos lá. Quando você tiver na tropa, né? Você tiver formando lá, tiver na informação, beleza? Que é um atrás do outro, tal, no padrão, né? Fazendo aquela feirinha e tal. Não tem como na tua cabeça simplesmente você falar assim: ah, agora eu vou me virar para a direita, agora eu vou virar para a esquerda, agora eu vou para frente, agora eu vou para trás. Não, beleza? Não tem como, cara. Ordem unida serve basicamente para isso, cara. Para todo mundo fazer igual, da mesma forma, tá ligado? Isso é a ordem unida. Então, sempre que tem formatura, tá todo mundo ali no padrão, marchando no padrão, virando à direita pro padrão, esquerda pro padrão. Isso é ordem unida. E dentro do quartel, mano, você vai fazer a ordem unida até o talo. Beleza? Então, vamos aqui. Ele vai explicar os bizus aí sobre a ordem unida. Eu vou falar bem por cima mesmo. Coloquei até mais rápido aqui pra vocês entenderem, beleza? Bora lá. Não pode ficar muito aberto e nem muito fechado. E as tuas mãos tem que estar pra trás. A mão esquerda, ela envolve... Outro bizu... Ó, deixei passar esse bizu aqui, né? Pra frente. Pode acreditar. Os seus pés têm... Rapaziada, essa primeira posição... Vou diminuir a câmera aí. A câmera tá atrapalhando, tá? A webcam tá atrapalhando. Deixa eu botar pra cá. Aqui atrapalha ou não? Acho que não, né? Sim ou não? Comenta aí. Vamos lá. Essa primeira posição aqui, mano, é chamada de descansar. Essa é a posição de descansar. Então, a posição de descansar aqui, rapaziada, você vai ficar com as pernas abertas da altura do ombro, beleza? Você vai ficar em posição de descansar demais, cara, demais mesmo. Beleza? Então, você vai ficar com a perna aberta, não aberta demais, nem fechada demais, beleza? Mas você vai ficar com a perna da altura do ombro aqui e as mãos para trás. Tá a mão, mano. Na verdade, deixa eu passar ombro, mais para frente aqui, ó. Muito aberto e nem muito fechado. E as tuas mãos tem que estar para trás. A mão esquerda, ela envolve. A mão esquerda tem que fechar a direita, beleza? Tem que ficar desse jeito aqui, mano. Não tem para onde correr, não tem o que fazer. Ah, Farias, eu posso coçar o meu bumbum? Não pode. Ah, Farias, é porque eu tô suando e o suor tá descendo nas minhas costas aqui e eu queria no seu... Não pode, cara. Não pode mexer. Não pode mexer, beleza? Principalmente em formatura. É porque vocês não sabem o que é que passa aos pés, dentro do coturno, quando você tá lá no sol quente, derretendo lá e o pobre rei dos pés não, sem aguentar nada, mano. Deu pra pegar o bizu até agora, né? Umas 10... A mão direita. Essa assim, é a ó. Posição aqui, de ó, descansar, dessa beleza? Forma. Dessa forma tem que estar aqui na parte de trás. Na parte de trás, galera, as tuas mãos não podem estar muito lá em cima e nem muito lá embaixo. Tem que estar de acordo. Esse aí é outro bizu, né? Que tem cara que bota a mão em cima do bumbum, né? Quem é? Mancho, tem, sempre tem um cara que bota em cima do bumbum. Eu vou dizer que se você gosta em cima do bumbum, é problema seu. Mas a mão da descansar quando tiver de apoio é em cima e desse ossinho aqui da bunda, tá ligado, mano? Bem siminhazinha. Não é em cima demais, não é abaixo, lá no seu bumbum, tá ligado? Enquanto assim, lá ele, né? O movimento descansar para o sentido é um movimento único. E você tem que destacar esse movimento com um tapa na coxa. Então você vai sair da posição de descansar corretamente. Mano, posição de sentido. Outra posição que vocês vão ficar muito. Se liga aí. A posição de sentido, toda vida que você for ficar de sentido, vai ter que ter esse tapinha na coxa aí, ó. E vai... É esquisito? Deu pra pegar o bizu? Lá ele mil vezes. Deu pra pegar o bizu aí, né? Descansar pra sentido. Esse movimento com um tapa na coxa. Então você vai sair da posição de descansar corretamente. Sentido. Vai tomar a posição. Basicamente, vai ser isso aí, cara. Vocês vão fazer isso demais, cara. Posição de descansar, posição no de sentido. Sentido. Pra você sair do sentido e ir pro descansar, você tem que levantar um pouquinho o teu pé esquerdo e cair na altura do teu ombro. Ou seja, quando você cai, não se mexe. Ah, pode eu cair com a perna muito aberta. Não se mexe. Pode eu cair com a perna muito fechada. Não se mexe. Quando você cai... Eu acabei de falar pra vocês, né, cara?
que na posição de descansar não se mexe. Então, se você quer coçar o seu bumbum, tá, tem uma mosquinha, tem uma... Mano, sempre tem aquela mosquinha que fica... atazinando o cara, né? Principalmente vocês aí que não gostam de tomar banho, né? Vocês pensam que eu não tô ligado, né? Vocês já não gostam de tomar banho. Aí vai ficar fedendo igual uma capivara velha. Aí as moscas vão ficar em cima. E tá na posição de descansar na formatura? Não pode mexer. Não pode, cara. Não pode tirar a mosca, não pode ficar abanando, não pode... Ah, tô com calor. Aí tem que desmaiar pra poder sair da tropa, tá ligado? É dessa forma que funciona. Se vocês pesquisar aí, cara, nego passando mal na formatura, é só o que tem, tá ligado? Tomar banho só no sábado, né, Guilherme, safado? Você fica. Hoje é quando sábado, tomou banho, safado. Descansar, é que você conserta o teu movimento. Quando você estiver no descansar e o próximo toque for sentido, destaca bem o movimento. Com tapa na tua coxa. A posição no sentido, você vai juntar os pés. Tomou um susto, né, safado? Na altura do teu ombro. Vocês pegaram o bizu aí, né? Descansar esse sentido. Você vai juntar. Eu tô falando só por cima mesmo aqui, ó. Ah, o bizu dos pés aí, ó. Bizu... Sai, mosca do... Falando de mosca, mosca aqui, mano. Ó, a posição dos pés aí, rapaziada. Nem é os pés muito abertos. Eu sei nem que parece esses pés aí, mano. Tinha um apelido que o sub falava quando o cara ficava com o pé assim. Se você ficar com o pé muito aberto assim, cara, você vai cansar rápido. E se você ficar com os pés muito fechados, você não vai conseguir se equilibrar, beleza? Nem tão fechado. Não pode estar tão aberto que nem de pato. E nem tão fechado ali. Pé de pato, mano. É pé de pato. Deixa ele em V. Se você vê que teus pés tá em V, essa é a posição certa. As tuas mãos têm que estar espalmadas. E lembrando, galera, não pode deixar a mão assim, que nem uma xícara, porque você não é... Não pode deixar a mão que nem a xícara, né, mano? Mano, era engraçado demais, cara. No meu tempo aí... No meu tempo de formação, né? Tinha uns caras que ficavam em posição desse jeito aí. Aí vinha um cabo lá, né? E tacava um cascudo aqui no... Nesse muquezinho, né? Onde tá aqui, ó. Tacava um cascudo. Aí o cara, no instante, fechava os braços, mano. É chica. E não pode também deixar as tuas mãos... Mano, sempre tem cara que fica desse jeito aqui, mano. Sempre. Abertas aqui embaixo. Sempre tem que lembrar que as tuas mãos têm que estar reta e paralela ao teu corpo. Bom, as voltas eu vou ver. É muito simples. Eu vou ensinar aqui... As voltas eu vou ver aí, cara. É... Não tem nem o que falar, mano. Como eu aprendi lá na PE. Bom, os voltas over só é comandado em posição de sentido. Então quando você estiver em posição de sentido... Ah, mano, isso aí vale a pena falar, né, mano? Que em posição de sentido é uma coisa e em posição de descansar é outra. Mano, eu falando aqui pra vocês é mó baboseira, né? Só que eu tô pagando bizu pra quem tá prestando atenção aí, tá ligado? Mas, meia volta over, esquerda over, direita over, só dá pra fazer em posição de sentido. Em posição de descansar... Não dá pra fazer, beleza? É frente pra retaguarda ou frente pra direita. Você levanta levemente a ponta do teu coturno, que é pra você se ligar, que é o lado que você vai virar. E do lado esquerdo, você levanta um pouquinho só o teu calcanhar. Ou seja, você vai virar pro direita. Você levanta levemente um pouquinho à frente, e o teu calcanhar você levanta um pouquinho. Isso é o quê? No começo, é só pra você se ligar. E na hora que você for fazer o gesto, fica muito mais fácil pra você virar, entendeu? Olha isso aí. Não, agora eu quero saber, sem mentir, cara. Quem tiver mentindo aí, né, a internet vai cair, beleza? Quem aí não sabe pra onde é a direita, quem não sabe pra onde é a esquerda? Comenta aí que eu quero saber. Sem mentir, beleza? Sem mentir, a internet vai cair, beleza? Se não sabe o que é direita e esquerda, recruta é pau. Comentei que eu quero saber. Você tem que fazer isso? Não, isso aí com o tempo você não vai precisar fazer isso aí. Se no começo é bom pra você massificar, entendeu? É a mesma coisa que você vai fazer se for pro esquerda volver. Você levanta um pouquinho só o coturno na qual que seja bem disfarçado pra ninguém ver. E o direito você levanta um pouquinho o teu calcanhar. Vai ficar muito fácil pra vocês fazer o volta volver. Galera, só lembrando, nunca faz um meia volta volver pra direita. Sempre o meia volta volver é pra esquerda. O comando cobrir, galera. Esse é muito usado. Meia volta volver é sempre pra esquerda. Em pelotões, mas ainda sempre pra esquerda, beleza? Pra poder fazer a contagem do efetivo. Esse comando, galera, cobrir é muito fácil. Você vai estar em posição de sentido. E ao dar o comando cobrir, você vai levar o teu braço esquerdo. E essa distância de um braço. Vai, eu quero saber se vocês estão bizurados mesmo. Quem é que sabe pra que serve essa porra dessa posição aí? Cobrir, né? Essa porra da posição não, né, cara? Desculpe, me equivoquei, né? Pra quem sabe pra que serve cobrir. Vocês estão prestando atenção mesmo. Só estão rindo aí, né? Cobrir é um susto. Medir a distância. Tá prestando atenção, hein, Mike? FO positivo, hein, cara? Nego brinca muito. Medir a distância entre os espaços. Pra ficar o espaço certo entre todos. A distância. Estão prestando atenção, né? Pelo menos isso, né? Estão prestando atenção, né?
Bora lá continuar, né? É o que vai separar você do camarada da frente. É o que vai separar você do camarada da frente. Não, não faça isso. Deixa ali, ó. Fica ali cobrindo ali, ó. Sem ficar encostando nele, ok? Aí depois é comandado o filme. Você vai estar aqui, depois vai ser comandado o filme. Você vai lá e destaca também o movimento, dando um tapa na tua coxa. O frente pra retaguarda, o frente pra esquerda ou frente pra direita. Você vai estar em posição de descansar correta. E você só vai pular. Vai dar o pulinho. Que for comandado. Frente para a direita. Aí você pega e... Frente pra direita, e sempre os bisonhos faz o quê? O que, que os recrutas bisonhos faz? Lógico, os bisonhos é aqueles que não estão na live do Farias, porque se tá na live do Farias e falar pra direita e virar pra bagaça da esquerda, mano, eu vou te banir do canal, vou te banir da live, nem merece, tá ligado? Se falar, pulo pra direita, vai pra esquerda, ah, mano, aí você já tá brincando com a minha cara, não pode, mano. Se tá na live, tem que tá bisurado, mano. Pula. Onde você caiu, você não se mexe. Bom, acredito que eu passei tudo aqui pra vocês. Qualquer dúvida é só jogar nos comentários que eu vou estar te respondendo. Se vocês quiserem mais vídeos iguais a esse, deixa no comentário aí embaixo que eu vou estar providenciando os próximos vídeos. Quer fazer pergunta? Padrão. Deu pra pegar o bizu? Deu pra pegar o bizu aí? Sobre o Horda Unida? O primeiro aí, Horda Unida, pegaram o bizu, né? Separar, botar a câmera aqui pra cá de novo. Horda Unida, o primeiro bizu pra quem tá indo pra semana zero, beleza? Segundo bizu pra quem tá indo pra semana zero. Toque de corneta. Mano, vocês têm que aprender toque de corneta. Pelo amor de Deus, cara. Toque de corneta é essencial na vida do militar, cara. Se vocês nunca aprenderem o toque de corneta, vocês vão se ferrar muito, muito mesmo. Igual quem não deixou o like. Vai se ferrar muito quem não deixou o like, beleza? Então... deixa o like aí, cabeça escutando, beleza? Vai ajudar demais. Então, toque de corneta é muito fácil. Será que é fácil mesmo, cara? Quem é que não sabe toque de corneta? Vai, comenta eu, que eu quero saber. Quem não sabe toque de corneta, não sabe nada, nem pesquisou, não tá mais perdido do que segue em tiroteio. Fala aí, comenta eu, que eu quero saber. Toque de corneta. Eu vou mostrar pra vocês por cima, mas depois vocês vão atrás de se virar pra aprender, mano. E só aprende escutando direito. Não tem o que fazer, não. Tem que escutar uma vez, duas vezes, três vezes. Tem que dormir escutando, beleza? Caralho, mano. Todo mundo não sabe nada, mano. Fudeu, mano. Fudeu. Vou fechar a live mesmo. É o jeito, cara. Fudeu. Caralho, mano. Todo mundo de recuperação nessa porra, velho. Tá de sacanagem com a minha cara, viu, mano? Caralho, mano. Tá lascado. Então vamos lá, vamos ver aqui alguns toques de corneta aqui pra vocês aprenderem, beleza? Toque de corneta, corneta. Exército brasileiro, né? 35, olha aí, ó. 35 principais toques de corneta. 35 principais. Lembrando que são uns 100. Eu juro pra vocês, são 100 toques pra vocês aprenderem. Aqui tá mostrando os 35, tem 1 milhão de visualização. Eficiência e lucro para as suas vendas? Anúncio. A Infinity Pay tem isso e muito mais. Venda pela maquininha Pix. Bitbib, tem alguém do Bitbib aí, pô? Cara, boina preta, mano. Ombro arma. Ó, vamos lá. Vamos pegar o bizu. Peguem os caderninhos e fiquem direitinhos se você não acertou. Vamos lá, ó. 35 toques de corneta. O primeiro toque é a posição de sentido. Nesse instante nós estávamos vendo, né, que o Paulinho estava ensinando aí como ficar em posição de sentido e posição de descansar. Vocês viram, né? Não preciso nem comentar. Vocês viram que o Paulinho lá estava ensinando como virar para direita, para esquerda volver, direita volver, frente para retaguarda, né? É, meia volta volver, descansar, posição de sentido. Vocês viram isso aí. Agora, como é comandado essa posição de sentido? Posição de sentido, número 1. Deu para pegar o bizu? Deu para pegar o bizu? Comenta aí, se deu ou não deu pra pegar o bizu. Quem não deu pra pegar o bizu, eu vou tentar aqui passar pra vocês. Ó, o sonho, tá passando carro de som, velho. Não? Eu vou tentar passar pra vocês de uma forma. É a fórmula do Farias. Talvez pra algumas pessoas aí dê certo, pra outras pessoas não dê. Deu pra pegar o bizu? Ó, a grande maioria deu pra pegar o bizu, ó. Baixar os app, seus bisões. Eu já falei do app, né, Fênix TV? Tamo junto, Fênix TV. Tamo junto, tá? Obrigado aí pela consideração. Mais um diazinho de live. Repete aí.
Posição de sentido. Pronto? Vamos. Mano, o bizu pra vocês é... Eu vou até botar em câmera lenta, ó. Ou câmera lenta em câmera maior pra vocês entenderem. Ó, a partir de agora, todos os toques você tenta comparar ou interpretar que ele tá falando alguma coisa. Tá ligado? Vou aqui explicar pra vocês, ó. Vamos lá na prática aí pra explicar pra vocês. Segundo toque, ombro-arma. Como é o ombro-arma? Vocês viram, né? Pá, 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 ná, pá. Vocês ouviram, né? Aí vocês vão interpretar o quê? Ó o toquinho, ó. Aí o ombro-arma é isso. Aí vocês vão interpretar como aí, ó. Hora de ir embora. Vamos! Aí, ó. Então, a partir de agora, sempre que o corneteiro tocar lá, ó. Hora de ir embora. Vamos! Aí você já sabe. Eita, ombro-arma, aí, ó. Traz tua irmã pra mim é outro, mano. Traz tua irmã pra mim é outro. Vamos chegar lá. Vocês deu pra entender aí, né? Apresentar a arma agora. Deu pra entender? Deu pra... Mano, vocês estão entendendo? Vocês estão entendendo? Vou voltar aqui, ó. Apresentar a arma. Ó. Pã, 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 tanana, tanana. Em vez desse toquinho, você assimila o quê na tua cabeça, ó? Traz tua irmã pra mim. Traz. Aí. Mano, nunca mais tu esquece, ó. Ó, traz. Pera, ó. Ó, presta atenção aí, ó. Traz tua irmã pra mim. Traz. Mano, o Farias é eco, o Farias é agro, o Farias é tudo, cara. Deixa o like aí, cabeça de coturno, se tu não tá bizurado, cara. Pelo amor de Deus, mano. Olha o bizu que eu tô pagando pra vocês, cara. Onde é que vocês vão ver esse bizu aí? Vai, fala pra mim. Falando de irmã, até assim eu lembro, né? Se eu errar, a culpa é... Mano, não tem como errar não, mano. Aí, ó. Ó, esse aqui... Ó, descansa. Ó, não tem nem como, ó. Ó, descansa. Ó. Deu pra pegar o bizu? Ó. Olha o sub vindo aí! Ó. Olha o sub vindo aí! Deu pra pegar o bizu, né? O bizu é vocês assimilar com alguma coisa pra poder entrar na cabeça, pô. Senão não entra não, mano. Essa hora aqui, quem já fez formatura aí, ó. Sabe do que eu tô falando, ó. Armar a baioneta, né? Tá todo mundo lá com a arma cruzada lá, né? É, mandou cruzar a arma. Aí começa, né? É, essa arma baioneta. Vou até voltar aqui, ó. Aí começa a zoada assim, ó. É todo mundo botando a baioneta na ponta do falo. Aí acalma, né? O silêncio vem. Aí ele dá o segundo toque. Ele falando é muito engraçado. Mas é, pô, que é pra vocês pegarem, Yuri. É pra vocês assimilar aí na cabeça de vocês pra me pagar o bizu, mano. Pior que faz sentido. Ó, esses aqui vocês têm que decorar. Não tem o que fazer. Vocês decoram a música do Racionais e não decorar esquerda vou ver, direita vou ver, meia volta vou ver. Aí tá de sacanagem. Tem que decorar. Aí, ó. Vocês viram a diferença de esquerda pra direita, né? Vou até voltar de novo aqui, ó.
Ó, esquerda, presta atenção. Um, dois, três. Na esquerda ele dá três toques. E na direita? Só dá um. Lá vem o caminhão pipa. Tá dando pra pegar o bizu, né? Eu acho que vocês pegaram o bizu. Comenta aí quem pegou esse bizu. É, só quem tá na live pegou o bizu, né? Que quem assistiu o vídeo, aí tá ligado, né? Tá começando antes? Aula de música hoje, só da Farias. É, não, mano, pagando bizu aqui, toque de corneta pros guerreiros, mano. 5 bizu aqui pra semana zero, cara. 5 bizuzinho. Deu pra entender? Deu pra entender? Então vamos continuar, né? Se vocês estão entendendo, vamos continuar. Terceiro bizu aqui pra vocês que estão indo pra semana zero. É o famoso toque de bumbo. Tem que aprender o toque do bumbo também, beleza? Quando tiver formatura, rapaziada, vai ter lá o bumbo marcando pra vocês dar a passada com a esquerda. Caralho, agora fodeu. Agora não tô... Deu a dúvida se é a esquerda ou é a direita. Vazou tudo aí. Tô falando, cara. Tô falando com o chat, pô. Tô lendo vocês, pô. Desumilde não, cara. Calma aí, pô. Desumilde, eu. Bumbo, meu boi. Vazou o quê? O que foi que vazou, mano? Começa a semana zero, dia 22. Se eu passar na oficina e dispensando... É o quê, mano? Não entendi não, cara. É caô? Então vamos lá, né, mano? Pagar o bizu sob toque de bumbo, né? Toque do bumbo. Toque do... bumbo. Toque de corneta. Deixa eu ver. O Santander assumiu uma dívida. Toda semana tem oferta pra você. Realiza. Caralho, mano. Anúncio do nada, mano. Se eu não passar na oficina, sou dispensado? Como assim, cara? Que oficina, mano? Queria servir contigo. Aí ia ser resenha, mano. Vai. Não. Agora eu quero ver quem realmente tá bizurado, mano. Eu vou até botar nessa câmera aqui, mano. Agora eu quero ver... quem realmente tá prestando atenção na bagaceira da live de hoje, nessa aula. É uma aula, cara, é uma aula. Beleza? É uma aula pra você. Qual é esse toque aqui, ó? Duvido, mano. Eu duvido. Duvido alguém adivinhar. Duvido. Adivinhar não, saber, né, que eu mostrei pra vocês. Eu mostrei pra vocês. Alvorada... Não. Alvora! Parece romper marcha? Alvorada! Que alvorada, pô! Aí tu me quebra, seu... Oh, ei, Rodrigo, nesse instante eu mostrei pra vocês, eu repeti mais de 10 vezes, eu repeti. Não vi a aula? Tá de sacanagem, né, mano? Não, vocês estão de sacanagem comigo, eu vou embora, mano. Eu vou embora, eu. Não. Mano, não deu nem um minuto, mano, que eu mostrei pra vocês, cara. Um minuto, não se passa um minuto. Todo mundo tava acertando. Eu perguntei, todo mundo acertou. Caralho, mano. Tô com vergonha, mano. Eu tô com vergonha, na moral mesmo. Quero saber que quando vocês chegar lá, né, falar assim... não, eu aprendi isso aqui com o Farias, eu aprendi... Farias nada, mano. Não aprendeu com o Farias, não. Que eu tô pagando o bizu certo. E vocês aí, ó. Tem um TDAH? Caralho, mano. Ai, ai, mano. Que eu faço com vocês, viu, mano? Que eu faço com vocês, né, cara? Presta atenção aí, pelo menos no toque do bumbo aí, ó. Vou tentar diminuir aqui mais minha câmera aqui, ó. Botar pra cima aqui, ó. No toque do bumbo. Tem a toque de corneta, né? Que ele vai comandar aqui o toque de corneta pra vocês. Ordinário marche. Aí, alguém acertou, cara. Ó,
Depois do toque da corneta, tem o toque do bumbo. Que o toque do bumbo vai comandar todo mundo bater, pisar com o pé esquerdo, ó. Deu pra pegar o bizu, né? Eu não vou ficar escutando isso aqui, né? Que, né? Nós também é filho de Deus, né? Nós já passou essa etapa aí de ficar escutando ó, esse birimbau aí, né, mano? Deu pra pegar o bizu, né? Tô pagando bizu pra vocês. Quem tá prestando atenção vai chegar bizurado. Quem não tá chegando ou prestando atenção, aí é só lamento, né? Que a live tô pagando bizu. Vamos lá ver algumas dúvidas aqui. O que vai acontecer dia 17 de fevereiro? Eu não sei, mano. É, os verdadeiros recrutas são os que fazem... fazendo pelo caminho. E esse apito é só pra seguir o ritmo, mano. É só pra seguir o ritmo. Eles estão treinando lá na banda lá. Farias, quem indica fazer a prova de cabo? Mano, geralmente é o comandante, o subcomandante, o diretor, né? Se tem o quartel administrativo... Depende muito, mano. Se for uma companhia, se tu se vira uma companhia, né? O 01 aí da companhia vai indicar. Tem muito ainda que aprender, né? Então vamos lá, vamos seguir, né? Você tem muito que aprender, é só acompanhar os vídeos aqui do canal. Quem não é inscrito, inscreva-se, pelo amor de Deus, e acompanha, né, cara? Acompanha. Sai, mosca do cão. Acompanha que nós estamos pagando bizu. Quarto bizu, que quem não souber vai ser banido da live a partir desse momento. Que é o quê? Aprender, vou botar aqui, aprender hinos e canções. Eu vou botar só hinos e canções para não ficar muito longo. Hinos e canções. E agora eu quero saber de vocês, bando de cabeça de coturno. Quem aí sabe o hino do Brasil? Sem mentir. Se mentir... Ai, ai, cara. Quem aí sabe o hino nacional, cara? Quem sabe o hino nacional? Quem sabe o hino da bandeira? Quem sabe a canção do expedicionário? Quem aí, vai? Mano, vocês são mentirosos, mano. Na cara dura, cara. Vocês, na cara dura. Estão mentindo, ó. Eu não sei. Tá falando a verdade. Tá falando a verdade, né? Agora tá dizendo eu sei. Aí não sabe. Mano, tá mentindo na cara dura. Tô mentiroso. Quem é que sabe? Eu sei, pô. Quem é que sabe? Eu sei. Quem é que sabe? Mano, tem que aprender, pô. Como é que tu quer servir o Exército Brasileiro e tu não sabe o hino nacional? Bíblia de herói já tá decorado. Tem que decorar, viu, Fênix TV? O Lula não sabe. Ah, bicho cachorro, mano. Mano, vocês têm que aprender hinos e canções. Se vocês jogar aqui, ó, no YouTube aqui, mano, ó. Hinos e canções, ó. Hinos e canções. Exército Brasileiro. Vai aparecer uma escaralhada, beleza? Escaralhada. Tá aí, ó. Ó o tanto aí, ó. Ó o tanto, ó. Tudo pra vocês aprenderem, beleza? Só ser o hino da igreja? Que igreja, mano? Deixa eu ver aqui, esse aqui, ó. Quem aí vai servir no quartel de cavalaria? Tem a canção da cavalaria pra você decorar, tá, meu peixe? Quem aí vai ser soldado? Tem o hino, a canção a soldado, né, cara? Nós somos da pátria, guarda, fiéis soldado, por ela amado, nas cores de nossa é vida, agora, tanta vitória, chora é porra, eu. Tô brincando, cara, me empolguei, desculpa aí, desculpa. Fiéis soldado, por ela amado, nas cores de nossa pátria, é o seu pai nosso. Artilharia tem, cara. Toda a arma tem, beleza? Artilharia tem, material bélico tem, infantaria tem, cavalaria tem, a área da saúde tem. Todas as áreas tem. Vocês têm que aprender, não é decorar, beleza? É aprender. Ah, Farias, eu vou ficar só mexendo a boca assim, igual peixe. É, vai.
É o bizu que eu tô pagando, né? Eu tô pagando o bizu pra tu aprender a canção e tu tá dizendo que vai ficar só mexendo na boca. Mancho, não diga nada, eu. Diga nada. O valor se encerra, toda a esperança que o povo alcança. Manda altiva fora dela. Repire agora, cuja vitória. Na paz queremos com fervor. Na guerra somos causador. Na... Esqueci, cara, esqueci, acontece. Lutaremos sem temor. Como faz pra virar cabo? Primeiro, cara, entra como recruta pra depois virar cabo, cara. Primeiro se preocupa em entrar como recruta pra depois virar cabo. Tá uma briga aí pra virar recruta, pra entrar como recruta, mano. Concorrência tá a mil, dispensando até os peixes. Preza primeiro em entrar, mano. Paga o bizu, que bizu, cara. Na semana zero, começa depois do teste de aptidão. A semana zero é uma semana antes de incorporar, mano. Uma semana antes que incorpora, beleza? Geralmente dia 20 e tal. Tava até mostrando aqui, ó. Cadê? Cadê o calendário? Ah, que eu tô no meio aqui, né? Vou puxar aqui pro outro lado aqui pra mostrar pra vocês. Ó, nós estamos dia 11, né? Muito provavelmente o guerreiro disse aí que vai começar dia 13, a dele, né? Então, muito provavelmente, muito dos senhores vai começar aí dia 20, beleza? E aí vai ser dia 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27 e 28. Porque dia 1º é a famosa incorporação, senhores. Mas queremos com fervor. A guerra só nos causa dor. Porém, se a pátria mata por em um dia ultrajada lutaremos sem temor. Como é sublime saber. Mano, vocês têm que aprender isso aqui, viu, mano? Com a alma adorar a terra onde nasce. Ok, amor febril pelo Brasil. Coração. Eu vou transformar as canções de TFM, cara, em TikTok, em funk, pra vocês aprender. Tá desafinado? Tô pelo menos que eu sei, né, mano? E tu que não sabe? Tô desafinado e sei, e tu que não sabe aí. Canção de soldado, tem que aprender, beleza? Fibra de herói. Tá. Quem disse que tá... Ah, é a melhor maquininha. Agora puta. Tem conta digital. Porra, anúncio. Maior cashback do... Vocalista? Duvido, quem é que sabe isso aqui, mano? Fibra de herói. The Voice EB? Santa querida, foi envolvida pelo inimigo. Chora é porra, eu. Até a TV da terra com tão perigo. Tô lendo aí o que, é que vocês estão mandando, beleza? Bota raça negra aí. Tu quer derrubar a live, né, Rodrigo? Jesus. Obrigado pra quem tá elogiando. Bandeira do Brasil, ninguém te vulgará. Meu povo varonil, isso não consentirá. Vocês têm que aprender, cara. Tá bom, já enjoei dessa porra. Foi um hino do Vasco. Que hino do Vasco, mano? Dobrado no Mato Grosso, soldado de fogo, deixa eu ver. Andou do Infante, indo do Colégio Naval, Escola Amor Querida, soldado de cavalaria, pra quem tava perguntando cavalaria aí. Marinho do Brasil, Estado do Pará, Canções de Dragões, deixa eu ver, Fibra de Herói, Hino da Independência, hino... Mano, isso aqui vocês são obrigados, mano. Somos filha de amada, fiel soldado, por ela amado. Na cor de nossa casa, e agora toda a vitória. Ai, essa porra enjoa.
Não tenho habilidade nenhuma. Consigo servir ainda? Kleberson Souza, você tem peixe, cara? Se você tiver peixe, possa ser que ajude, beleza? Já falei, cara, que o Exército, a Marinha ou a Aeronáutica é uma empresa, cara, beleza? E toda empresa quer o quê? Profissionais pra trabalhar dentro dela, mano. Então você tem que ter alguma habilidade, alguma função, alguma experiência, algum dom. Se você é atleta, se você pratica algum esporte muito bem, se você toca alguma coisa, tá ligado? Você tem que desenrolar alguma coisa pra se diferenciar, mano. Todo mundo tá indo pro quartel lá, tá passando pelas entrevistas, tem uma experiência, tem uma função, tem um conhecimento, já fez isso, já fez aquilo, beleza? Tem uma habilitação, toca algum tipo de instrumento. Mano, tem que fazer alguma coisa aí, mano, pra se diferenciar. Que hoje em dia, em pleno 2023, a concorrência tá muito alto, cara, muito alto mesmo. Até quem quer servir e tá com peixe, tá sendo dispensado, cara, tá ligado? Aí, se você não tem nada, nada, nada zerado, aí, mano, fica complicado, né? Você tem pelo menos um peixe pra te botar pra dentro, cara. Eles dão preferência pra quem tem curso técnico de enfermagem? Cara, se você tem um curso técnico e tem experiência, né? Se você é desenrolado com isso, aí é bizu, beleza? Aí tem uma preferência, né, cara? Que você já tem uma função, né? Já tem uma profissão, já tem um curso. Aí é só botar pra trabalhar, né? Peixe... Peixe a gente corta a cabeça e come o rabo. Vocês aprenderam, cara, as canções, aprenderam? Vocês querem o último bizu ou tá bom por hoje? Já era, já tá pago. E aí, tá dando pra entender? Eu vou pagar o último bizu quando chegar a 130 likes, pode ser? Tá 117, vai, deixa o like aí pra nós pagar o bizu. Salve, Vitor, e aí, meu mano? Beleza? Tá pago. Bizu pra Aeronáutica, algum, mano? A Aeronáutica e Marinha do Brasil, infelizmente, não tem nenhum bizu, tá, meu peixe? Infelizmente mesmo. Queria eu pagar o bizu pra vocês aí, da Marinha ou Aeronáutica. Mande pra cá. Código Q de comunicação. Eu sei código Q. Cadê o meu ADM, Farias? Deixa eu ver se dá pra dar hoje. Deixa eu ver. Agora foi. Cuida. Só administra. 5, ser voluntário. Farias, o bizu, entrar de carteira de motorista no exército é bizu, cara. É bizu, que já agiliza, né, cara? Que não perde tempo pra fazer as coisas lá dentro, cara. O tempo é corrido demais lá dentro, tá ligado? É... Já falei sobre carteira de motorista. PO ou ser fuzileiro? Qual é o mais bizu? Cara, aí vai muito de perfil, tá ligado, Ronielson? Vai muito de perfil. Se fosse eu, escolheria ser fuzileiro, né, cara? Que fuzileiro, os caras são brabo demais, cara. Agora também tem que ter carcaça, né, mano? Que os caras ralam pra caralho, mano. Rala pra caralho mesmo, né, cara? Mas eu acho que é fuzileiro, pô, né? Fuzileiro, mano. Tá focado mesmo, fuzileiro? Tu aguenta, cara? Aguenta sim, porque tem que estudar, né? Tem também o TAF, tem a formação e tal. Que os fuzileiros, mano, é outro nível, mano. Tu tá ligado, né? Que os caras lá não brincam em serviço, não, cara. Entra pra Marinha, Farias. Me alistei. Qual a próxima etapa? Aguardar, Davis. Tem que aguardar. Como faz pra engajar? Mano, pra você engajar, tem que surgir vaga, mano. Tem que surgir vaga pra poder prorrogar o tempo de serviço. Mete a cara. Mano, o foda, rapaziada. Eu vou até botar em câmera grande aqui, ó. Pra vocês terem noção do que eu tô falando. Quem aí tá dentro do quartel, que tá assistindo essa live agora ou vai assistir depois, né? Já entende melhor como é o sistema, beleza? Quem tá assistindo agora e tá dentro do quartel. Já entende do que eu vou falar agora. Pra vocês que ainda vão entrar, se Deus quiser, amém? Eu ouvi um amém? Amém? Comenta amém pra você entrar. Se Deus quiser, vocês vão entrar. Aí vocês vão entender melhor, beleza? Depois que você fica apresentável, depois que você se destaca, igual é o Farias aqui, né? Que meta as caras aí no Instagram, meta a cara em videozinho aqui no YouTube, né? Minha cara já tá bem manjada por aí. Qualquer formação militar que eu chegar, eu já vou ser meio que manjado, né? Vou chegar lá. Então você é o carinha que fica fazendo vídeo no YouTube, né? Aí eu... Porra, cara. Não, sou eu não, senhor. Sou eu não. Então você gosta de ficar fazendo videozinho de bizu? Vamos ver se você é bizurado mesmo. Já faz aí 50 flexão. O cara vai começar. Já faz aí 1.200 abdominais, tá ligado? E aí, mano?
vou pagar até dizer chega, mano. Tá ligado? Porque já dizia o ditado: prego que se destaca leva martelada. Então, senhores, o bizu é você ser moita, cara. Se você for moita, tá ligado? Quem tá dentro do quartel aí, tá ligado, né, mano? Bateram a meta de like aí pra me pagar o último bizu? Bateram a meta de like? 1.200, peixe. 1.200. Ora, até o talo. Tem bom não, mano. Graças a Deus, deu tudo certo até agora. Amém, cara. Safarias, na semana zero, na semana verde, na verdade, né? Cadê? Luiz, FPX, pulou. Ah, tá aqui. É, caralho, mano. É, na semana verde, eu tive um bom desempenho na área de marcenaria. Será que vou ser obrigado a ir pro pelotão de obras? Eu queria ir pra tropa. Eu tenho essa escolha de não ir pro PO? Não, cara, você não tem essa escolha, beleza? Não tem essa escolha. Todo mundo tem que ser separado pra sessão, cara. Todo mundo tem uma sessão dentro do quartel, beleza? Não importa o que você faz, você vai ser separado pra uma sessão. Você não é obrigado, né, entre aspas aí, a ficar o resto da vida no PO, beleza? Você pode ir pra um rancho depois, você pode ir pro lado administrativo, pode ir pra um contingente da vida, pode ir pra garagem. Você pode rodar o quartel todinho, tá ligado? A maioria dos recrutas rodam o quartel todinho aí no período de recruta mesmo. Beleza? Ai. Farias, quem trabalha na garagem tem folga normal? Mano, recruta não tem folga, tropa. Recruta não tem folga. Mano, que... Bebeu alguinha aqui, alguinha. A folga do recruta, cara, é no final de semana. E se o final de semana ele não tiver punido, se não tiver detido, se não tiver preso ou se não tiver de serviço, aí sim é folga no final de semana, né? Porque o expediente do quartel trabalha em horário comercial, beleza? De segunda a sexta-feira, de 7 da manhã às 5 da noite, geralmente, né? Dependendo aí do quartel. Então o expediente do quartel é de segunda a sexta, de 7 às 5, de 7 às 4, de 7 às 3, depende muito de quartel para quartel, beleza? Aí, aos finais de semana, se você não tiver de serviço, punido, de faxina lá no quartel, preso, aí é sua folga, tá ligado? Fora isso aí, não tem folga não. Ah, o recruta tem férias? Não tem férias também não, mano. Recruta não tem férias também não. Vou pagar o último bizu aqui pra vocês ficarem bizurados. Quinto e último bizu pra quem tá indo pra semana zero, beleza, rapaziada? Caralho, tô estourando, tô falando muito alto, é porque tô feliz, tô vibrando, né, mano? Porque se eu ficar manhoso assim, vai dar canseira e eu vou dormir. Vamos lá. Último bizu aqui, cara, que eu quero pagar pra vocês, beleza? É sobre organização. Sação. C cedilha A O cão. São. E limpeza, né? E limpeza. Limpeza. Vou botar limpeza mesmo. Vou botar higiene, né? Limpeza. Vou botar limpeza. Beleza? Organização e higiene. Eu vou botar higiene mesmo para vocês entenderem. Higiene. Organização e higiene. Como eu falei para vocês, eu sei que muitos de vocês não gostam de tomar banho, né? Tem alergia a sabonete, alergia à água, alergia à Rexona, né? Não gosta de passar um perfume, passa de 3 meses sem escovar os dentes. Eu sei, cara, que muitos de vocês são assim, mas dentro do quartel, vocês vão ter que mudar os hábitos de vocês, senhores. Não tem para onde correr. Alergia à água. Eu sei aí que muitos de vocês têm alergia à água, beleza? Não adianta esconder do Farias, porque dá para sentir daqui essa caatinga de cachorro molhado, senhores. Alguém aí tá fedendo a cachorro molhado. Se acusa, já se acusa que eu vou banir dessa live quem tá fedendo aí a cachorro molhado, beleza? Então, mano, organização. O que é que eu quero falar com organização? Eu sei que a vida de vocês é uma bagunça. Vocês acordam, deixam aí a cama o zaralho, né? Tira a meia, joga a meia, uma em cima do sofá, outra em cima da cama. Os tênis jogados pra lá, toalha pra cá, beleza? Mas dentro do quartel, cara, se você for um cara desorganizado, só vai atrapalhar na sua rotina. Sabe por quê? Porque você vai ser punido, você vai ser anotado, você vai ser detido. Se duvidar, vai ser até preso por causa de falta de organização. E eu não tô brincando e nem aumentando, beleza? Então,
Se você é um cara desorganizado, vai fuder contigo, cara. Que os caras vão olhar teu armário, vão averiguar você, beleza? Vão te anotar, tu vai ficar fazendo faxina de final de semana. Mano, ninguém merece ficar fazendo faxina de final de semana dentro do quartel por causa de desorganização, cara, tá bom? Ninguém merece. Eu vou pagar o bicho pra vocês, cara. Ficar fazendo faxina final de semana por causa de falta de organização. Mano, aí tá de sacanagem, beleza? Então, já começa a organizar, a aprender a drobar roupa. Eu sei que muitos de vocês foram criados com leite com pera, né? Só tão vendo aí, né? A reação de vocês aí. É só pra mim encher o saco de vocês, cara. Calma, o cara sai da live porque fica com raiva, né, mano? Calma, cara. Tô brincando, cara. Pelo amor de Deus, cara. Vocês não têm senso de humor, não. Eu não posso falar nada que o cara já fica com... Eu não sou assim, não, Maria. Eu sou não. Calma, cara. Tô brincando, mano. Mano, mas é sério, cara. A organização vai ajudar demais vocês, beleza? Então aprenda aí a organizar as coisas de vocês, a drobar as coisas de vocês, beleza? Porque as coisas é muito, muito corrido dentro do quartel. E se você deixar desorganizado, tudo jogado, mano, só vai atrapalhar isso aí, beleza? E sobre higiene, né, cara? Sobre higiene. Higiene é higiene, cara. É vocês tomar banho, escovar os dentes, fazer a barba, cortar o cabelo, engraxar coturno, deixar a camisa limpa, lavar a camisa, lavar a cueca. Nada de ficar usando aquela cueca suja, freada de 3 semanas atrás que tá fedendo a cachorro molhado ali, mano. Nada de ficar usando isso aí, cara. Lava essa cueca, lava o sapato, lava as meias. As meias, cara, vocês vão fazer TFM, as meias são brancas e a camisa de TFM também é branca. E, cara, se você for anotado, você vai ser anotado. Não tem pra onde correr, né? Que tu vai ficar se jogando no chão, vai fazer tudo, cara. Então, tu vai ser anotado, tu vai ficar final de semana, tu vai ficar detido lá fazendo faxina por causa que a camisa tá suja, por causa da meia que tá suja, por causa que a barba tá mal feita. Então, eu já tô pagando um bizu pra vocês a partir de agora, beleza? Terem organização e higiene, já vão pegando aí, beleza? Já vão se adaptando. Então, esses foram os 5 bizus sobre semana zero para quem tá indo para semana zero. A partir de agora, vou estar respondendo aí algumas perguntas que já estão me cobrando. Farias, desumilde, não leu o chat. Farias, leu o chat. Farias, responde minha dúvida. Farias, responde aqui. Farias, olha isso aqui, Farias. Então, bora lá responder. Sai, mosca do cão. Responder aí o chat a partir de agora, né, mano? Ai. Ah. Que foi? Que há? Vamos ver aqui. Alguém do 24 bis? O exército veio na minha casa, é normal isso? Sendo que fiquei na reserva, perguntava se eu era voluntário. Normal, cara, investigação social. Bora, meu filho, pague logo 10 aí. Pagando bizu pros mocorongo. Só lamento, viu, mano? Paga 10 aí, ó. Aí é foda, né, cara? Vamos pagar junto, então. Parece que tá quebrado, cara. Ah, nem botei a meta, né, cara? Falou aí de pagar 10, né? Sai, cara, que mosca infeliz, mano. Filha da... Caralho, mano. Fazer aqui negócio de pagar 10, cara. Antiguidade, se for mais antigo do que eu, né? Aí eu fico calado, né, mano? Deixa eu ver. O que é que eu falar, né, mano? A cada... Machuque... Porra é essa, mano? Essa mosca aí, vocês que ficam fedendo e essa mosca vem pra cá, cara. Cada 5. Doação. Mano, peraí. Tem uma mosca aqui que eu vou te contar, cara. Sai, feliz. Vai perturbar o outro, cão. Ei, Fadi, chego na HGF, mas não, é o Sargento Diniz, baitula. Eita, porra, fudeu, é mais antigo do que eu, mano. Agora eu pago 10, viu, mano? Salve, Diniz, meu peixe, mano. Foi mal, mano, nem sabia que era você. Nem li teu nome, né? Lucas Diniz, cara. Vou chegar, mano, vou chegar. É porque tá corrido demais, né, mano? E meus manos tudo já foram na baixa, mano. Aí é foda, né, mano? Arrumar qualquer desculpa pra chegar na HGF, beleza? Mas obrigado pela consideração, mano. Você aí pela live, beleza? Muito obrigado mesmo, cara. Agora eu pago 10, mano. Sargento, né, mano? Tá mais antigo que o Farias 10 vezes. Nem se toquei, caguei o pau, mano. Caguei o pau.
Salve, Paulo. Tamo junto, meu mano. Safariz, mandaram eu voltar no padrão Contonete. Já fui apto na seleção complementar. O que vai acontecer? Cara, vai acontecer a seleção complementar, beleza? Já tem vídeo aqui no canal completo aqui. Mano, essa música tá tirando o meu foco, mano. Caralho, velho. Infeliz, mano. Vocês que ficam fedendo a capivara aí, essa mosca vem pra cá, mano. Sim, mano, o que eu tava falando, mano? Foi esquecer, cara. Ah, seleção complementar, cara. Tem um vídeo aqui completo falando sobre seleção complementar, beleza? Dá uma bisuradinha aí, cara, que tá um aço, beleza? O vídeo, seleção complementar, aquelas coisas, cara. Entrevista, inspeção de saúde, o famoso TAF tem aí, né? Na seleção complementar, certo? Investigação social, tá tendo bastante investigação social, entrega de documento. Se eu não souber Ordem Unida, reprova. Mano, como é que tu não vai saber Ordem Unida? Cabeça de culto, eu acabei de ensinar aqui na live, cara. Acabei de pagar o bizu aqui na live, como é que tu não sabe Ordem Unida? Não tem como, mano. Vou encerrar a live, mano. Não tem como não. Eu vou desistir, mano. Não dá não, mano. Passei a live todo dia aí, meia hora pagando bizu pra vocês, mano. Já manda ele pagar 50? Só 50? Farias, tem um curso de auxiliar de farmácia, isso me ajuda, porém não tive aula prática, época da pandemia. Cleverson Souza, cara, tem um vídeo aqui no canal onde eu falar as principais profissões pra você que quer entrar no serviço militar obrigatório, beleza? Mas vou citar algumas delas, cara, que todo quartel quer, beleza? Ah, a sua auxiliar de farmácia depende muito do quartel onde você vai servir, né? Por exemplo, se você cair no hospital do exército, né? Igual o meu parceiro Lucas Diniz aí, né? Sargento Diniz aí. Se você cair no hospital, aí tu fica safe, né? Agora, a grande maioria dos quartéis precisa de eletricista, precisa de pedreiro, carpinteiro, marceneiro, o cara que trabalha na hidráulica, mecânico, o cara que trabalha com edição de foto, o cara que trabalha com edição de vídeo, o cara que trabalha, deixa eu ver mais, um técnico de ar-condicionado, beleza? Técnica elétrica ou eletrônica. Essas são as profissões que a maioria dos soldados faz e que eles buscam, cara. Tá entendendo? A maioria mesmo, cara. Se tá assim na live, imagina na formação. Aí é só lamento, viu, mano? Só lamento mesmo, cara. Na formação que o bicho pega, viu, mano? Aí eu quero ver nego chorar, mano. Prova da ESA esse ano, mano. Saúde de novo, vamos dispensar mais gente. Farias, o meu teste de aptidão física foi quinta-feira, aí eles mandaram isso na segunda-feira, dia 13. O que será que vai acontecer? No 51º Batalhão de Infantaria. Muito provavelmente vai ser entrega de documentação. Já entregou documentação, cara? Ainda tem a entrega de fardamento, cara, beleza? Antes de começar aí a semana zero, vai ter a entrega de fardamento, cara. Algumas pessoas já começaram a receber o fardamento, certo? Então, muito provavelmente vai ser isso aí, mano. Já passou por tudo, né? Muito provavelmente deve ser isso aí, cara. Farias do 8º Batalhão de Caçador de Mosca. Mano, saiu a desgraçada dessa mosca. Tá aqui, ó. A catzinha aqui pra pegar ela, mano. Tira meu foco, mano. A bicha fica pra lá e pra cá, mano. Farias, o internato é antes da incorporação ou depois? O internato é uma semana... Não, peraí. Capturar aqui, que o calor já tá... O ventilador ali, esqueci de ligar o ventilador, mano. Farias, o internato é antes da incorporação ou depois? Depois, cara, depois. Primeiro é a semana zero, né? Primeiro... Calma, cara. Farias, o internato é antes da incorporação ou depois? É depois, cara. Primeiro você tem que incorporar pra depois ter o internato, mano. Não tem como você internar sem incorporar. Tem que incorporar pra depois internar. Tá entendendo? Tá aí, paguei o bizu. Quase não sai, mano. Caralho, mano. Que é isso, hein, mano? 15 dias? 15 dias o quê? Na semana zero? Mandaram pagar 50 e o conscrito não conseguiu. Como que fica? Ah, só lamento, né? Falei, eu sou formado em pacote office e não tinha opção de alistamento online. Tenho que falar pessoalmente com eles ou não? Como assim, cara? Não tinha opção de alistamento online? Se tu for no site aí, tem uma opção aí, pô. Como assim, cara? Vou mudar aqui, ó. Puxar aqui pra cá. Vou botar aí, ó. Alistamento militar. E ok, ó. Quero me alistar. Como assim não tem opção, cara? E ó, alistamento online, ó.
Aí tu vai botar lá teu CPF e aí tem que fazer o alistamento, pô. Como assim não tinha opção? Estranho, hein? Deixa eu ver. Cara, eu vou no segundo batalhão, mas ainda não entreguei documentação. O que vem pela frente depois disso? Eu já fui lá uma vez, peguei uma... paguei umas flexões e agachamento. E depois entrevista novamente. Cara, vai continuar nisso aí, beleza? Entrega de documentação, entrevista, inspeção de saúde, vai ver aí lá algumas palestras, beleza? Vai ver lá alguns seminários. Falaram que era seminário, não era palestra não. Que o Farias, do lado do quarto, não faz palestra não. É seminário, falaram que é seminário. Então vai ter isso aí também, beleza? Daqui a pouco tá aprendendo Ordem Unida. Muito provavelmente isso aí, cara. Já entregou a conta do banco também? Já pediram a conta do banco? Nem todo quartel tem TAF para os conscritos, apenas depois de se tornar recruta, mas não contém isso. É isso aí, eu já falei até em vídeo, né, Carlos Eduardo? Cada quartel é um quartel, tropa, não tem como comparar. Por exemplo, aqui na minha região militar tem vários quartéis, onde eu se vivo, né? Tem o HGF, não tem como comparar o HGF com o 23BC, o 23BC com a 10ª região, a 10ª região com o DSUP. Não, mano, cada quartel é um quartel, trabalha da forma que o comandante quer, que o diretor quer, tá ligado? E aí, no quartel de vocês, na região de vocês, muito provavelmente é assim também. Farias, o meu salário só vai cair na minha conta depois de 3 meses do campo. O que pode acontecer? Mano, isso foi comigo, beleza? Que eu fiz um vídeo falando sobre isso aí. O previsto, cara, você trabalhar um mês, por exemplo, ó. Nós vamos entrar, vocês vão incorporar no mês de março. Então, de 1 de março até 31 de março, vocês não vão receber nada, beleza? Se receber, vai ser só o vale transporte e olhe lá, né? Que vão estar aí dentro do quartel, então vão estar na porra do internato. Então, de dia 1º de março até dia 31, vocês não vão receber nada. Agora, de 1º de abril, né? Que o quartel, o exército aí paga dia 1º, vocês vão receber referente a 1º de março a 31 de abril, ao mês de março, tá ligado? Então, em 1º de abril, vocês vão receber ao mês de março. Aí, 1º de maio, vão receber referente ao mês de abril. E por aí, sucessivamente. Esse é o previsto, beleza? Você receber após um mês de trabalho, cara. No meu ano aí, né? Aconteceu isso aí, nem eu sei o porquê até hoje. Passamos aí 3 meses aí na porra do período baixo sem receber um tostão, cara. E nem receber depois, mas foi já pro quartel. Teve muita dispensa por causa da ficha, 19. Por causa que não tinha habilidades. Pois é, mano, é o que eu falei pro guerreiro aí mais cedo, cara. O cara não tem nenhuma experiência, nenhuma habilidade, nenhuma função, nenhum conhecimento. Tem que ter peixe, mano. Tem que ter peixe, beleza? Não tem pra onde correr. Tem que ter peixe aí pra ficar bisurado, cara. Pra poder puxar. Se não tiver peixe, tá ligado, né? Deixa eu ver cadê a imagem aqui, mano. Não é essa. Deixa eu ver se é essa. Não é essa também. Deixa eu ver se é essa. Não é essa não. Não, nada não. Eu ia explicar pra vocês aqui. Isso aqui, ó, mano. Isso aqui meio que eu queria explicar. Mas não sei se vai dar tempo não, mano. Eu já fiz um vídeo aqui falando pra vocês sobre isso aqui. Deixa eu ver onde é que eu boto. Não, eu não vou botar em cima de vocês, né? Deixa eu botar pra cá. Afastar um pouquinho pra cá. Vocês já estão bisurados sobre isso aqui? Deixa eu ver. Aqui, ó. Vocês já estão bisurados sobre isso aqui? Roda de ser peixe é o que os caras cobram mais. Não existe isso não, cara. Isso não, mano. Os caras cobrem e tal, perua, mas tem que ter peixe, mano. Vai fazer o quê? Vai ser dispensado só por causa do peixe? Não vai, cara. Vocês já estão bisurados, né? Por causa disso aqui. Então eu não vou pagar o bisu, não. Que eu tinha... Tava vendo aqui, né? Essa imagem tava salva. E eu já fiz um vídeo, já falei em live também pra vocês sobre isso aí, né? Então não precisa pagar o bisu de novo, não, né? As fases aí que vocês estão. Pra quem acabou de se alistar, ó. Se alistou agora. Primeiro, alistamento. Segundo, seleção pelo sistema, né? Pra saber se você vai ser dispensado ou se vai ser designado. Terceiro, seleção geral, já é presencial. Quarto aqui, ó. Seleção complementar, que é o que muitos de vocês estão agora atualmente, beleza? E a quinta e última fase é a famosa incorporação, que todos vocês que estão aí no chat vão incorporar. Amém? Eu ouvi um amém? Então, vamos lá, né, cara? Isso já tá pago. Tô na quarta fase. Sobre redação da ESA, mano. Mano, sobre ESA, só seguir lá o Cabo do EB, beleza? Cabo do EB que paga o bizu lá sobre a ESA, meu peixe, tá?
Vai lá no canal dele que o Farias é eu sou fraco. Pode ser dispensado depois da incorporação? Por incrível que pareça, sim! Igual aquele programa lá. Sim! Não! Pode ser dispensado? Sim! Sim, cara, pode ser dispensado, por incrível que pareça, beleza? Você pode acontecer qualquer coisa lá aí, ó. Capar o gato, pegar a rota. Não se confie não, beleza, mano? Se confie não que... Tá ligado, né? Tem bizu pra ser dispensado? Carlos Eduardo, tem bizu pra tudo, cara. Ó, eu vou pegar essa mesma pergunta, ó, que tu mandou aí no chat, ó. Vou pegar, ó. Tem bizu pra tudo aqui no canal do Farias, mano. Até doido, mano. Se não tiver bizu, pode me mandar, ó. A mesma pergunta que o Carlos Eduardo mandou, ó. Vou botar aqui, ó. Tem bizu pra ser dispensado? Lucas Farias, ó. Vou botar meu nome, ó. Olha aí, ó. Semana Verde, designado. Ixi, não tem, não. Não quero estar aqui, mano. Tem, ó. Como ser dispensado da Seleção do Exército 2023? Que não tem, cara. Que não tem. Mano, pode botar aí sua dúvida, sua pergunta, sua curiosidade. Botar o nome do Farias que vai aparecer. Tá doido, hein, mano? Pensava que até que não tinha, mano. Até tremi na base pelo momento, mas achei, né, mano? Que eu tinha certeza que tinha, cara. Que o Farias é brabo. Quase refutado. Quase, mano. Farias é brabo, cara. Ter foliculite. Foliculite na região da barba me impede de servir? Foliculite, mano. Deixa eu pesquisar aqui o que é foliculite aqui, mano. Que eu não sei nem o que é, mano. Foliculite. Foliculite na barba. Braba. É tipo espinha, né, mano? Mano, isso aí é só na inspeção de saúde mesmo, beleza, meu peixe? Vai passar lá a inspeção de saúde, sabe? Nem o que era esse foliculite, mano. Vai ter lá a inspeção de saúde, cara. Aí vão ter lá os profissionais da saúde que vão te avaliar, vão te inspecionar, vão te examinar. E eles que vão determinar se você está apto ou não pra poder servir, beleza? E vão avaliar aí se a sua foliculite aí vai te atrapalhar ou não em fazer as atividades militares, beleza, mano? Tem que esperar aí a inspeção de saúde. Salve, Ângela, beleza, meu peixe? Só Farias, fiz o TAF. É. Cadê? Fiz o TAF e a entrega de documentos e entrevista. Mandou voltar dia 15. Quem vai ser pra cavalaria? Farias, me alistei em janeiro. Quando eu vou passar pra próxima etapa? Cara, acabei de mostrar aqui, mano. Ó. Acabei de mostrar aqui, ó. Você se alistou, vai ter que aguardar até o final do ano, ó. Essa segunda fase aqui, ó. Seleção pelo sistema. Até o final do ano, até dezembro desse 2023 aqui, você vai ter que aguardar a mensagem lá no site do alistamento para saber se você vai ser dispensado ou se você vai ser designado. Alguma dessas duas mensagens vai aparecer para você, beleza? É... Fiquei carequinha? Se você ficar forcando para não servir, forçando, né, cara? Você ficar forçando pra não servir, os caras passam você de sacanagem. Não fica forçando, forçando, não fica bizonho, fala a verdade. Não entendi nada, calma. Mano, se vocês não querem servir, é só falar que não é voluntário, cara, que você é dispensado hoje em dia. Ah, eu não sou voluntário, não quero servir, e pronto, mano. Vai dispensar, tá ligado? Que os caras não vão perder tempo com você não, cara, nem adianta não. Perder tempo lá com o cara e tal, tá ligado? Capitão diz toda hora, peixe a gente corta a cabeça e come o rabo. Mas no fundo sentiu o cheiro de cardume. Todo mundo, né? Cardume é todo mundo, né? Só falar que não quer e pronto. Os moleque queria servir lá, chegou com o pé estourado e se jogou da moto, porém conseguiu ir na rota. Mano, é uma loucura, cara, fazer isso aí, cara. Se jogar na moto pra não servir, eu já falei pra vocês que não preciso fazer esse tipo de coisa aí, tá ligado, mano? Preciso fazer esse tipo de coisa, mano. Se, mano, só você se prejudica. Deus me livre aí, mano. Você tem que... Imagina aí, cara, você se prejudica, né? Pra poder não servir no serviço militar obrigatório. E aí uma queda numa moto da vida aí, sei lá, acaba tendo que amputar um dedo, amputar o teu pé, amputar o tornozelo. Deus me livre, cara. Pode acontecer, rapaziada. O cara infeccionar aí a porra da ferida e ter que amputar. Tá ligado? Tamo junto, Fino Supremo. Obrigado aí por se inscrever no canal. O cara foi no quartel de moto sem habilitação. Farias, tudo que você falou, sargento, falou quinta-feira. É, o Farias tá abisurado, né? Mas como eu falei, cara, tudo depende de quartel pra quartel. Alguns quartéis, o sargento não segue o padrão, não, né?
Dia 15 vou saber se eu vou servir. Você vai servir, cara. Deus quiser. Vai servir, beleza? Amém? Quase 200 likes, rapaziada. Senta o dedo aí nos guerreiros. É bizu saber ordunida. Ai. É, rapaziada, eu acho que já era por hoje. Tá bom, acabou, chega, tá bom por hoje. Já era, tá, já era. Quem deixou o like, deixou, quem perguntou, perguntou. Quem não perguntou, vai ficar pra próxima. E é isso aí. Tem condição não, cara, um negócio desse aí, mano. Tem que amarrar botar na linha do trem pro trem levar pro exterior, mano. Tem condição não, um negócio desse aí não. Pode não, cara. Tão brincando com a cara do Farias, mano. É brincadeira, pô. Só pode, mano. É brincadeira. Eu vou até rir, ó. Tô brincando, cara, com a minha cara. Só pode, cara. Ai, cara. O que que eu faço, hein, cara, com vocês? O que que eu faço com vocês, hein, cara? O que que eu faço com vocês, cara? O que que eu faço com vocês? Conscrito, né? Meu batalhão, todos os conscritos que sabiam dirigir voadeira passaram. E eu fiquei na frente, porque tenho carteira marítima. Me dei bem. Virar rancheiro, é bizu? É bizu, mano. Tchau, amor. Conhece o Soldado Freitas do HGF? Conheço, mano. Salve aí pro Soldado Freitas. Freitas é bizurado, pô. Do meu ano, ele. Farias, é bizu aprender a ordunir. Não. Rapaziada, obrigado pela live de hoje. Muito obrigado mesmo. Vou encerrando a live de hoje, beleza? Não tem condição não, cara. Não é negócio desse aí, não. Tô pagando meus pecados, eu. Paris tá morrendo aos poucos. Tem dúvida disso aí, né? Vocês têm dúvida, mano? O que é Horda Unida? Não. Vocês estão brincando comigo, mano. Fecha a live, é o jeito, cara. Rapaziada, a live de hoje já era, beleza? Obrigado pela presença de todos. Todos vocês são um bom companheiro. Ficaram com a live até o final. Ficaram bizurados, pagaram o bizu, pegaram o bizu, acompanharam, deixaram o like, se inscreveram. Muito obrigado de coração. Eu espero que todos vocês sentem na... espero que todos vocês tenham uma boa noite. Fiquem com Deus. É, cara, vou me despedir. Não? Eu vou me despedir, mano. Que desse jeito aí, mano. Tem condição não, mano. Alguém disse que eu tenho um bicho? Lá ele. Vocês brincam, cara. Vocês brincam demais, né, cara? Demora quanto tempo? Quanto tempo o quê? Pra tu sentar? Farias, lança uma tatu quando? Cara, quando eu tiver o braço maior, mano. Agora que eu tô crescendo o braço. Malhando que... Dá pro mesmo... É um braço maior, eu vou lançar tatu. O braço tá parecendo o braço aqui do microfone, ó. Professor do braço do microfone, mano. Deixa pelo menos engrossar o braço aí. Começa engraçado, termina desgraçado, viu, menino? Fica é nada vocês, viu? Passei no teste da banda. Será que rala menos? É, né, mano? Mas é muita formatura também que vocês vai, né, mano? É um por outro, né, cara? Tu não rala na tropa, mas rala na formatura, né? Mas vai fazer algo que tu gosta também. Recruta é pau. Toda vez que manda a gente ir pro HGF, é chá de cadeira. Sei bem como é isso aí, viu, mano? Sei bem como é que isso aí, mano. Chá de cadeira até o talo. Inclusive, eu postei um monte de coisa lá no meu Instagram, né? O TBT aí de antes de ontem aí. Nós lá no chá de cadeira, no HGF, lá debaixo lá das palhoças lá.
Recruta é pau, mano. Meu pai é general. Ele falou que vai me colocar sargento rapidinho. Ah, isso. Ó. Ah, não é peixe não, menino. Ave Maria, doido. Aí não é peixe não. Meu pai é general. Aí também não é mentiroso não, menino. Ave Maria. Paris, vou sofrer como... Que sofrer, pô? Vai sofrer não, mano. Como sofrer, mano? Sofrer. O que é sofrer? Depende, né, cara? O que é sofrer pra tu? Sofrer pra mim, cara, é o quê? Passar o dia todo dia trabalhando de carteira assinada pra receber um salário mínimo ali e podendo ser demitido em qualquer momento, cara. O recruta, cara, passa o dia todinho deitado no ar-condicionado, de coturno, postando foto em boost. Isso aí é sofrer? Isso que sofrer, cara. Recruta, sofrer. Recruta, sofrer. Que história é essa, mano? Os caras só ficam lá, pô, só no bem bom, balançando na rede, só no balanço da rede, curando o vento. Sofrer, cara. Sofrer não, mano. Confia, pô. Confia na Cal, mas sofrer não, cara. Só vai, mano. Dá ou é dar a cara tapa mesmo. Sou voluntário, senhor. Eu quero servir, senhor. Suspeito isso. Suspeito. Suspeito. Quinta teve o café bisurado lá no HGF. Bolacha com café do rancho, no padrão. Mano, HGF é vida, cara. HGF é outro nível, cara. Farias, a semana toda com a bunda sentada no chão. Lá ele, mil vezes. É bizu saber o que é esquerda ou direita? Não, é não, é não. Não é não, não é bizu não. Não é não, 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 é não, é não. Chega lá voado. Só açougueiro. Tem essa profissão no quartel? Sim, tem, cara. Dependendo aí do quartel aí, você consegue trabalhar como açougueiro. Ou então no rancho, né, cara? Cortando os frangos. É, mano, os caras tão brincando, mano. Sentado um dois, em pé um dois. Nós já aprendemos que é sentado um dois e pé um dois ainda, viu, Teuzinho? Aí chegar aí na porra da formatura de incorporação aí, depois internato, aí ficar pagando até o tal lá e tu vai lembrar, ó. Ah, bem que o Farias falava. Eu quero minha mãe, quero ir embora. Quero ver, viu, menino? Nego chorando aí, se esperneando, querendo ir pra casa e pagando lá. Sentado um dois, em pé um dois, viu? Farias, te acompanho desde 2020. Tamo junto, Mauricinho. Teclas, obrigado aí pela consideração, tá, meu peixe? Você é brabo demais, cara. Muito obrigado mesmo pela consideração, né? Farias, manda minha mensagem aí. Ei, Farias, veja minha mensagem aí, né? Tô vendo, cara. O que foi que tu falou, cara? É bizu passar mal na semana zero? Super, mano. Super normal, cara. Você é louco. Botar os bofs pra fora? Normal, cara. Tá entendendo? Ser sedentário e do nada praticar esporte físico e passar mal? Normal, cara, né? Passar o dia todinho deitado no sofá, mexendo no celular e do nada tá dentro do quartel praticando atividade física e comendo bem? Passar mal por causa disso? É normal, pô. Ter 18 anos, nunca ter trabalhado, ir pro quartel trabalhar e passar mal por isso? Normal também, pô, relaxa. Confia. Hã? Pode levar baralho pro internato? Quem? Tu quer jogar poker no internato, cara? Tu quer fazer um cassino no internato? Tu quer fazer a Blaze no internato? Tu tá... Oxu! Vocês querem que eu encerre a live mesmo, mano? Só pode, mano. Vocês querem que eu feche a live, né, mano? A música já tá aqui, a música de finaleira. A música de saideira aqui já tá aqui, a música. Alistado, aguarde agendamento para comparecer e o órgão militar. É isso que você tá perguntando, meu peixe? Novamente, já falei isso 50 vezes aqui na live de hoje, já deixei até salvo. Você vai se alistar, é a primeira etapa. Você tem que aguardar de 6 a 12 meses, ou seja, até dezembro de 2023, desse ano. Nós temos 2023, né, cara? Esse ano, né? Dezembro. Então você tá aqui na primeira etapa, alistamento. Vai aguardar até dezembro desse ano para ir pra segunda etapa, que é essa aqui. Seleção pelo sistema. O que que acontece? Seleção sobre do sistema. Depois desse alistado, aguarde, né? Você vai receber uma dessas duas mensagens. Ou você vai ser dispensado, ou você vai ser designado. Então até dezembro, você vai acompanhando aí, beleza? Todos os meses, né? Então até dezembro, vai acompanhando para ir pra essa segunda etapa aqui, ó. Beleza? Então demora aí 12 meses, né? 12 não, né? 8, né? Nós tá no segundo mês. E falta 8. 9, 10. Não, falta 10 meses, cara, pra acabar um ano. Acertou, miserável. Mano, lá no HGF, os inscritos da minha turma passou mal só de ficar fazendo Horda Unida. Que? Horda Unida, cara. Ei, mano, os caras lá da... Tô inscrito lá.
no canal do Farias, tem que estar inscrito, cara, pra pegar o bizu, cara. Tem que chegar lá, ei, Teuzinho, paga o bizu lá, mano. Mano, acompanha o Farias que só paga bizu certo na live. Já paguei bizu sobre internato, ou sobre Ordo Unida, já paguei bizu sobre toque do bumbo, toque de corneta. Farias, posso levar meu computador pro internato? Vocês estão com a sacanagem com a minha cara, né, mano? Vocês, mano, vocês querem me irritar, mano. Vocês querem que eu acabe a live com raiva, mano. Só pode, mano. Eu ainda tenho que responder as perguntas lá no Instagram, lá, mano. Vocês querem me quebrar, mano. Tô de sacanagem, né, cara? Vencemos, família. Filha da mãe, mano. Vocês querem que eu encerre a live? Tá bom, cara. Vocês querem que eu encerre, né, cara? Vocês querem que eu encerre. Rapaziada... A partir da próxima live, eu vou tentar começar a fazer alguns reacts, beleza? Se der merda, eu paro, né? Porque já deu várias merdas aqui no canal de negócio fazer react e live, beleza? Então, a partir da próxima live aí, eu quero fazer alguns reacts em live pra ver se dá bom ou não, beleza? Então, conto com o apoio de vocês pra vocês chegarem fortalecendo, se inscrever no canal... comentando, essa brincadeira, essa resenha, beleza? Eu tô brincando aí, cara, eu espero que vocês se divirtam no outro lado, porque falar sobre assunto militar, assuntos militares, rapaziada, é uma parada que nem todo mundo aguenta até o final, beleza? Por isso que eu tento ficar quebrando essa barreira direta, quebrar o gelo, né? Barreira não, ficar quebrando esse gelo, beleza? Porque ficar toda hora vai ficar nego perguntando, o que é seleção complementar? O que é seleção geral? O que é isso? O que é isso? Aí eu tento... fazer um conteúdo de uma forma dinâmica, né? Que vocês sabem como é que eu faria, Zé, meu loucão, né? Então eu tento fazer esse conteúdo pra quebrar o gelo, pra vocês ficarem até o final e sempre crescer a live, né? Estamos tentando crescer, rapaziada. Estamos tentando se desenrolar aí, beleza? Então, muito obrigado por todo mundo que chegou aí até o final. Muito obrigado mesmo, beleza? Vocês são foda, muito foda mesmo, beleza? Bate o print aí, ó. Me marca lá no Instagram, ó. Quem bater o print e me marcar lá no Instagram, no stories lá, eu vou seguir lá geral, ó. Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado mesmo. Já sigo uma galera de vocês, mano. Já sigo mesmo uma galera que acompanha o final aí, ó. Tô começando a dar a DM aí pra vocês, beleza? Vendo quem acompanha as lives até o final, beleza? E tá interagindo, tô começando a distribuir a DM, porque eu quero que a live cresça, nós crescemos, todo mundo começa a ganhar dinheiro, todo mundo fique rico e todo mundo vai morar na Europa. Essa é a meta. E na Europa tá frio, né, cara? Uma hora dessa de ficar no calor, tá foda, cara. Beleza? Farias é humilde demais. Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado mesmo de coração, beleza? Tenha um bom final de semana. Amanhã é domingo, cabeça, beleza? Negócio de pré-carnaval, ficar muito doido aí, beleza? Cuidado, cara. Cuidado aí pra vocês não vacilar por conta disso aí, certo? Então, vou ficando por aqui e daqui vou lá pro meu Instagram responder algumas perguntas lá, beleza? Muito obrigado de coração, cara. Peço desculpas, peço perdão mesmo pra quem mandou sua dúvida, pergunta, curiosidade. Eu acabei não vendo, beleza? Tento interagir, tento engajar, tento me virar dos 30 aí pra responder todo mundo. Mas é isso mesmo, beleza, rapaziada? Muito obrigado aí pela consideração e até a próxima live, beleza? Tamo junto, rapaziada.